Como vocês podem ver, a obra ainda não acabou. Esse é o segundo vídeo do desafio, Melios. Na verdade, é o primeiro desafio. E o de hoje vai ser especial, porque eu vou contar um pouquinho da minha história aqui em São Paulo pra vocês. E o desafio de hoje, olha que legal, é mostrar a minha cidade pra vocês. Na verdade, a cidade que eu resolvi morar. Nada melhor do que começar com o café da manhã na padoca, não é mesmo? Isso aí. E um convidado especial. Vitor Freitas. Vitor. Oi. O que você acha de São Paulo? São Paulo, cidade muito movimentada. Eu tinha 14 anos quando vim pra cá pela primeira vez. São Paulo foi o destino do meu primeiro passeio de avião com meu pai. Eram muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo, em todos os lugares, e tudo aquilo me deixou fascinada. Mas eu jamais esperei que 6 anos depois eu estaria voltando para morar. Vamos esperar o próximo carro pra pegar tal take. O trem tinha parado e de repente a porta abriu e tinham músicos. Falei, não, vamos entrar, não vamos mais esperar o próximo trem. Descem aqui na Vila Mariana, passam por essa rua. E aí logo em seguida é a faculdade. E aí era nessa rua que eu morava. Foi minha primeira casa aqui em São Paulo. Acho que foi uma das primeiras coisas que eu conheci em São Paulo, porque era o trajeto que eu fazia pra faculdade também. Ah, é? Você fez Belas Artes? Sim. Ah, o que você fez lá? Design gráfico. Olha! Ei, Bea! Bea! Geralmente ficam vários bares. Ali é um bar, pra lá é um bar. Lá embaixo é um bar. Essa rua aqui toda é bar e faculdade. Dia de semana geralmente tem gente bebendo o dia inteiro, assim. Muita cachaça. Não sei como aguenta, faculdade, gente. Tenho uma história pra contar desse lugar aqui, dessa temaqueria. Quando eu aceitei participar desse desafio, foi porque eu vi nele uma oportunidade de crescimento, tanto pessoal quanto profissional. E lá em 2015 foi a mesma coisa. Eu tinha me formado no ensino médio e eu não sabia o que eu queria fazer de faculdade e eu não tava satisfeita com as opções que eu tinha por lá. Eu fiquei, cara, o que que eu vou fazer? Nada disso tem muito a minha cara. E aí eu fiquei 2 anos fazendo várias coisas. Eu fiz curso de fotografia, fiz curso de culinária, curso de desenho. E aí eu vi que estavam tentando trazer pra São Paulo. Quer dizer, estavam tentando não, estavam de fato trazendo pra São Paulo um curso voltado para mídias digitais. O nome era Mídias Sociais Digitais e quando eu fui olhar a grade de aulas eu fiquei apaixonada. Tinha o curso de Estética e Felicidade, que eu não fazia ideia de como seria essa aula. Mas só de ver esse nome eu fiquei muito intrigada. Eu falei, poxa, como seria uma aula de Estética e Felicidade? Eu tive aula de Neurociência, eu tive aula de Empreendedorismo. Mas o quê? Netnografia, uns cursos muito assim que eu nunca tinha ouvido falar. Eu falei, nossa, de repente é isso. Só que quando eu vi a mensalidade para esse curso, era totalmente fora da minha realidade. E morar em São Paulo também já era totalmente fora da minha realidade, porque como ia me manter? Tive problemas no áudio. Como eu ia dizendo, eu e minha família não tínhamos a condição de me sustentar em São Paulo e pagar por uma faculdade como a Belas Artes. Mas não sei, acho que era pra ser. Junto com a graduação, a universidade promoveu um concurso pra quem tinha blog. Ele consistia em escrever sobre economia criativa, o lema da universidade, e cumprir com algumas exigências, como número de palavras, hashtags específicas, esse tipo de coisa. Escrevi sobre slow fashion, publiquei o post, mas juro, sem acreditar no meu potencial. E um dia eu estava num ônibus e aí eu abri meu e-mail e tá lá: Ana, você foi selecionada para receber uma bolsa e estudar mídias sociais no Centro Universitário Belas Artes. E lá estava eu indo para São Paulo pela segunda vez e dessa vez para fazer uma prova para entrar em uma universidade. Quando a gente fez esse caminho do metrô até a faculdade pra fazer a prova da faculdade, descobri que tinha uma temaqueria perto. Eu falei assim, mãe, tem uma temaqueria perto. Ai, meu Deus, socorro, já sei onde eu vou gastar todo meu dia. Eu falei, ai, antes da prova, acho que eu mereço um temaque pra dar uma, né, relaxada, bem alimentada e tal. E aí, assim que eu cheguei aqui, eu falei assim, moça, tem cartão fidelidade? Porque eu vou ali naquela faculdade, eu vou fazer uma prova e eu vou passar.
e eu vou ser cliente desse lugar. E ela falou, tem sim. E aí eu fiz o meu cartão de fidelidade daqui. E aí eu tirei uma foto e botei no Instagram. Confesso que eu sempre fui tipo de pessoa que, se tiver uma desculpa pra comer um temaki, eu vou comer um temaki. Mas pra ser muito sincera, essa prova tava me deixando muito nervosa, porque eu nunca fui a melhor aluna da turma, né? Eu sempre tirei notas na média, mas como vocês podem ver, eu acabei passando. É hora de arrumar as malas pra vir pra São Paulo de uma vez por todas. E aí é claro que eu fui com certeza comer outro temaki pra comemorar, não é mesmo? Desse lugar que eu tô aqui agora, eu consigo ver a primeira casa que eu morei aqui em São Paulo. Encontrar esse lugar foi muito mais difícil. Eu tive a ajuda de uma amiga minha, da Dani Nogueira. Ela falou, é muito mais fácil você achar um lugar pra morar quando você já tá aqui. Então tenta arranjar algum quartinho, dividir, não sei, morar em uma república. E aí você vai procurando outros lugares melhores pra você comprar. E você vai sentindo a cidade, etc. E aí eu vim morar nessa república. Era uma república mista. Morava com outras 11 pessoas. E o meu quarto era dividido e não tinha janela. Então se eu quisesse saber o que eu precisava vestir naquele dia, eu precisava descer do quarto e ir pra garagem, ver como tava o tempo. Tá frio, tá quente, eu preciso colocar um casaco ou não? E aí depois eu subia, trocava de roupa, me arrumava pra sair. E foi uma experiência bem bizarra. É muito difícil conviver com uma pessoa que você não foi criada, né? E aí, de repente, você vive com 11, todo mundo começando faculdade, tipo, cada um com uma cabeça em um lugar. Vila Mariana, no sentido geral, assim, é um bairro bem residencial, então você encontra várias casas, muito bem, mas é bem caro aqui, né? Nossa, é bem caro. Vamos para o próximo lugar. Avenida Paulista, nos domingos e nos feriados, ela costuma ficar aberta para as pessoas fazerem o que elas quiserem. Eu tenho uma coleção de CDs de bandas independentes que eu comprei porque as bandas estavam se apresentando aqui na Paulista. E esse foi um dos prédios que eu morei. Foi o segundo lugar que eu vim morar e eu evoluí de um quartinho dividido, sem janela, para um quartinho de serviço, só que era só meu e tinha uma janela. Faz um urro. Na Paulista, você tem várias coisas pra fazer. Sim. Você tem o Itaú Cultural, que tem exposições incríveis. Terça-feira é de graça, todos os museus são de graça. Tem o MASP, tem o Casa das Rosas, que eu fiz um vídeo. O meu lugar favorito de São Paulo. E tudo acontece aqui. Imagina se aquele baterista falasse assim, gente, eu preciso de uma bateria muito cara pra começar a tocar bateria. Ele ia estar dando esse show na Paulista? Não. Não ia dar. É por isso que eu gosto de vir pra Paulista sem dinheiro, porque eu chego aqui e eu gasto tudo em CD. Por que é importante consumir música e CD? Eles estão fazendo um show na rua de graça. E aí quando você compra o CD, e eles tiveram um custo pra produzir esse CD. É tipo, verdade. Não é barato produzir um CD. Então quando você compra ou consome alguma coisa que alguém produziu, é uma forma que a gente tem de dizer e continua fazendo música aí que vocês estão indo bem, né? Isso daqui é um mapa de lugares que você já frequentou ou que você ainda quer frequentar também? Os verdes são que eu quero frequentar e os cinzas e azulzinhos são que eu já frequentei. Aqui em São Paulo a gente tem muitas cafeterias. Só nessa minha lista tem 54 cafeterias que eu já visitei e conheci bem, assim. E existe algum lugar que a pessoa pode acessar a sua lista? Tem algum link? Tem sim. Então tá aqui na descrição. Obrigada. Tá pingando. A Mary pediu pra eu fazer um tour pela minha cidade nesse desafio. Vocês conhecem a Mary? Não, quem que é a Mary? A Mary é uma empresa, a maior empresa
empresa de cashback do Brasil. E aí, se você compra alguma coisa numa loja parceira deles, você pode receber parte do dinheiro de volta. Legal. O bom de São Paulo é a diversidade, né? Acho que a gente não fica sem fazer alguma coisa. Exatamente. Muito obrigada, meninos, também por terem vindo. Tamo junto. Obrigado por ter chamado também. Tchau. Tchau. Ah, tem que votar em mim. Tem que votar em mim.